Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe seu corretor do Brasil. Minha gente linda, como é que estão? Tudo certo por aí? Hoje eu vou gravar a casa mais linda do Brasil, a mais luxuosa, a mais requintada em mínimos detalhes de luxo. Gente, vocês vão se apaixonar, vão se surpreender. Não é um risco de eu dizer que é uma das casas mais lindas do mundo. Vocês estão prontos para conhecer? Gente, se prepara, porque o que tem aqui hoje você não vai ver em lugar nenhum. Vem comigo conhecer essa mansão magnífica que eu separei para nós ver hoje aqui no condomínio Enseada, na praia de Shangri-La. Então, meus queridos, agora vamos conhecer a casa mais linda do Brasil. Minha gente, olha só, olha essa fachada, olha os desenhos que ela faz, gente, olha as curvas, que arquitetura linda, maravilhosa, contemporânea. Gente, o que essa casa tem você não vai ver em lugar nenhum. Fica comigo até o final que você vai se surpreender, vai se apaixonar. E você, comprador, vai vir buscar a chave dessa maravilhosa mansão. Gente, ela tem 5 suítes, vai ser entregue mobiliada, decorada, uma suíte master com banheira de hidromassagem, vista linda pro lago da suíte principal. A gente tem uma suíte que é térrea, tá, gente? Cinema, a gente tem uma adega subterrânea, nós temos um spa coberto, uma piscina em concreto com borda infinita pro lago, espaço gourmet. Gente, espaço gourmet é o que não falta nessa casa aqui para você fazer confraternização, comunhão, é o que não falta. E essa casa, ela foi construída, tá, gente, por arquitetos renomados. Eduardo Tramontini é o design de interiores, vocês vão se apaixonar pelo que tem aqui, tá, gente? E essa escultura, ela é do Vandrade e foi premiada, gente, ó. Essa aqui é uma escultura de aço corten. Foi trazida para cá, gente, só essa escultura aqui. Nem vou dizer o preço, né? Até porque eu não sei. Mas só essa escultura de aço aqui, linda, maravilhosa. Já deu um tchan na casa, já sabe que vem coisa por aí. Na frente, uma obra de arte da casa, imagina lá dentro. Vocês vão se apaixonar. Vem comigo, gente. Olha só, eu tô pisando aqui na grama, é o outro nível, né? Grama esmeralda, parece um tapete, minha gente, ó. E aqui, meu cara, deixa eu mostrar pra vocês. Olha quanto nós temos de LED, quantos LEDs nós temos só na fachada aqui, gente, ó. Aqui então a gente tem abrigo para 2 carros, mais espaço para você colocar aqui muitos carros aqui. A gente está praticamente na avenida principal do condomínio. Você sai por aqui, lá na portaria, mais ou menos 500 metros. E você que não conhece aqui, a nossa praia é Shangri-La, Rio Grande do Sul, a praia que é a capital dos condomínios. A cidade que mais tem condomínio fechado do mundo, você sabia disso? É, corretor da praia também é cultura. Gente, olha que linda essa fachada. Meu cara, maravilhosa, né? Mas vamos entrar, eu quero te mostrar onde você vai morar. Aqui, deixa eu falar um detalhe, gente. Volta aqui. Vamos explorar os mínimos detalhes, tá? Ela tem irrigação, tá, gente? Automatizada. Paisagismo aqui, jardim de inverno lá atrás, vocês vão ver, tá? E um detalhe, gente, que eu não vi em nenhuma outra casa. Você tá vendo esse detalhe aqui, que corre aqui, ó? Isso aqui é uma calha.
pra não ficar a água aqui, a água desce de lá, a gente vem aqui, ó, e sai diretamente na servidão lá, a gente, até na calçada tem detalhe. E uma coisa interessante, gente, que aqui dentro dessa calha é um detalhe que tem de alumínio. Olha só, gente, só aqui na calha da casa já foi gasto uma nota. Gente, olha só a abertura dessa porta. A casa, a abertura dela é fantástica. As aberturas, olha isso aqui, gente, ó. De alumínio. Essas aberturas, tá, gente, são da Design, tá, importada, com perfil francês. Inclusive, lá de trás, ela é maciça. Você nem escuta vento, nada. É sensacional, vocês vão gostar pra caramba. Então, deixa eu dizer pra você, seja muito bem-vindo à sua casa aqui na praia de Shangri-La. Linda, maravilhosa, espetacular esse imóvel, gente. Luxo ao extremo. Luxo em nenhum outro lugar você vai ver. Ó, aqui a gente tem um sofá, gente, olha só que top. Parece que tá voando, tem LED por baixo. Um tapetão gigante aqui de fora a fora, gente. Um detalhe que eu tava vendo, olha que diferente esses lustres aqui, gente. Lindíssimos, né? Maravilhosos. Gente, a nossa não, né? A sua lareira, ela é a lenha, revestida com porcelanataria que imita o mármore. E lá em cima, gente, ó, ela tem uns detalhes em LED. Cara, parece que sim, ó. Parece a casa, vamos dizer assim, ó. Vou dizer pra vocês de quem. Parece a casa do Luke Skywalker, cara, tem, sabe, de luz pra tudo que é lado aqui, meu cara. Olha só o detalhezinho que maravilhoso aqui, gente, top, né? Linda demais. Olha essas poltronas aqui, gente, deixa eu te mostrar de perto. Olha só, olha essas poltronas, lindas, né? Essa aqui é a parte da sua sala de estar, o seu living de TV, tá, gente? Aliás, temos cinema, quero te mostrar. Pé direito alto, olha que lindo, gente, ó, maravilhoso, né? Olha só, espelho ali, espelho aqui, sistema de som, tá, gente? A casa tem ar-condicionado, cassete aqui, tá, central aqui, mais caixinha de som, internet, você aperta o botãozinho, ela liga. Detalhe, tá, gente, ela tem piso aquecido em toda a parte superior e tem piso aquecido na suíte aqui de baixo, que eu já vou te mostrar a suíte aqui de baixo, tá? Aqui, então, deixa eu te mostrar, depois eu te mostro aqui, vem cá comigo, ó. Ó, aqui o lavabo, gente, dá uma olhada aqui. Olha que lindo esse lavabo. Bem-vindo ao espaçonave do Luke Skywalker. Gente, olha só. Isso aqui é um mármore importado italiano, tá? Isso aqui é um verde botticini, tá, gente? Olha só os aços aqui, gente, ó. Que lindo esses metais, gente. Maravilhoso, né? Aqui embaixo vai estar toda a descrição de todos os profissionais que foram responsáveis por essa obra de arte, tá bom? Aqui na descrição. Olha só, gente, aqui a gente tem a primeira suíte, tá? A suíte do vovô, da vovó, né? Ou a sua suíte, não sei, né? Talvez você seja vovô já. Olha só, aqui a suíte tem piso aquecido, ó. Aqui tá uma tomada, aqui pad, e aqui o piso aquecido. Olha o detalhe aqui do espelho, gente. Aqui tem um box de vidro, chuveiro, então, de cima, estilo cascata. Aqui a gente tem uma cama de casal, cabeceira estofada. Olha só, gente, que bacana, ó. Olha até aqui a tomadinha que aí pede, só raspa o dedinho ali e já tá apagando tudo. Aqui a gente tem, então, gente, um televisor já prontinho, guarda-roupa aqui, temos duas portas aqui, duas lá, mais as gavetas aqui. E aqui, olha que diferente essas aberturas mesmo, gente, olha. Já tem uma cor meio metálica, assim. Linda, maravilhosa. Tem um lustre aqui, estilo infinito, ó. Os laços sem... entrelaçam. Lindo, né? Olha essa porta aqui, gente, de entrada, ó. Nicho também, ó. Aqui também no quarto, ó, piso aquecido também, tá bom, gente? E agora sim, agora eu quero te mostrar, gente, olha só essa mesa de jantar, que linda, maravilhosa. Olha esse lustre aqui, gente. Muito diferenciado. Gente, eu não vi um lustre assim. Parece um lustre de ramos, de oliveira ou de... não sei, quem sabe o nome de uma planta parecida, parecido com isso aqui. Uma mesa aqui, gente, olha só essas poltronas, meu cara. Olha só. Não dá nem vontade de ir embora mais aqui, né? 2, 4, 8, 10 lugares de frente pra cristaleira. Com as suas taças já estão ali prontinha. Atrás de mim, gente, ó, tem um elevador.
Aqui eu não posso dizer que esse aqui só sobe, porque ele também desce. Tem uma adega subterrânea, nós vamos acessar, você vai comigo, tá bom? Depois nós vamos subir. Aliás, vamos subir de escada, porque eu quero te mostrar a escada também lá, é diferenciada. Agora sim, gente, nós estamos chegando numa área muito linda. Olha só isso aqui, gente. Vista pro lago, tem seu espaço aqui. Um verde maravilhoso lá. Mas deixa eu te mostrar primeiro aqui, gente. Olha essa ilha de granito italiano, gente. Olha que demais isso aqui, gente. Uma ilha com uma chopeira no centro. Um lugar para você colocar suas champanhe, uma champanheira que fala, né? Eu vou te mostrar. Olha essas poltronas aqui, gente. Detalhe douradinho aqui também. Olha só, aqui também, gente, ó, 45 graus. Isso aqui se chama 45, tá, gente, ó. Esse é um 43. Esse aqui de baixo é 45. Olha só que legal, gente, com LED aqui por baixo também. Ah, um detalhe que eu não falei. O piso porcelanato é diferente, gente. É 1,20 por 2,40. Cara, parece uma peça inteira. Maravilhosa. Gente, aqui tá o seu spa. Olha que lindo isso aqui, meu cara. Ó, uma sala aqui pra você ficar conversando aqui com seus amigos enquanto você relaxa aqui, gente. Olha só que maravilhoso. Lindo demais. Olha esse verde aqui, gente. Dá um realce lindo. Demais aqui, gente. Aqui, pra você entender, é um espelho, tá? Deixa eu apertar ali pra você ver, ó. Espelho, tá? E aqui, olha a vista que você tem, meu cara, ó. Tá aqui no seu spa, curtindo o lago. Lá na frente é a piscina de concreto, tá, gente? Tem uma cascata, a aguinha sai da pedra lá. Gente, é maravilhoso lá. Eu já vou lá te mostrar. Calma, coração. Tá bom? Vamos lá, quero te mostrar mais, tá? Aliás, é aquecida aqui, tá, gente? E detalhe, tá? Como você viu no começo do vídeo, aqui embaixo do seu spa tem uma adega, gente, subterrânea. Até eu vou mergulhar aqui pra vocês verem, seu. Olha só, vamos mergulhar a câmera aqui. Ah, vocês acharam que ia mergulhar. Ah, se você comprar, eu mergulho. Ah, tá bom, gente. Então vamos brincar, né? Vamos ser felizes, né? Olha só, gente, LED aqui por cima também. Olha só, por tudo aqui, gente. A casa é sensacional. É a casa do Skywalker, né? Gente, o que é essa churrasqueira aqui, gente? Com 2, 4, 6, 8, 10, 12, 16 espetos. Mais uma grelha aqui, mais uma chapa, gente. Dá pra fazer festa o final de semana inteiro. Aqui o televisor tá dentro de um vidro aqui, gente. Ó, aqui eu não consegui nem baixar o volume. Só aperta o botãozinho inicial lá, ou pede pra... Deixa eu falar baixo, pra Alexa desligar, senão ela desliga, né? Olha só, aqui então, aqui tem uma champanheira, tá, gente? Você colocar suas champanhe, bota gelo aqui. Aqui uma chopeira, gente, isso aqui é do outro planeta. Olha, essa aqui é diferenciada, nunca tinha visto isso. Linda, né? Olha a vista que você tem daqui, gente. É linda, não é? Olha só, essas aberturas são aquelas que eu falei pra vocês, que elas são maciças. Você quase nem vê o vidro, né? Tem só uns detalhes, tá aberta só aquela lá, ó. Todas elas abrem, rebatem pra lá. Fica todo aberto aqui. Só não abre tudo que tem um pouco de vento. Então, isso aqui é maciço, gente. Olha só, então você nem sente o vento, ó. Nem sente nada. É maravilhoso. Aliás, você aí na TV não sente, só vindo aqui, né? Tem que vir aqui, gente, sentir o cheirinho dessa casa, sentir a energia que essa casa tem. Essa casa é maravilhosa. Essa casa vai vender rápido. Espero que eu que venda pra você, né? Olha só, aqui embaixo tem espaço para guardar carvão, guardar a lenha, tá? Uma churrasqueira a lenha. Aqui a gente tem duas venacs para você deixar sua cervejinha geladinha, gente. Aqui um fogão cooktop 5 bocas, Electrolux já com exaustor, armários tudo em cima aqui, de fora a fora. Aqui a gente tem um detalhe, tá, gente? Que olha que lindo isso aqui, gente. Mistura o residencial com o industrial, metalon, estilo ouro rosé. Torneira monocomando também, gente, ó. De ouro rosé com a cuba também, alumínio. Olha só, aqui tem um ralo aqui para o ralo, escorredor aqui para secar. Olha que lindo isso aqui, gente. Muito espaço aqui, espelho por trás, LED em cima. Gente, que casa linda, hein? Quem gosta de LED, essa é a casa. Olha só, os passarinhos estão passando. Eu vou te mostrar agora a parte aqui de trás, antes que fique mais noite. Olha que lindo, gente. Então seja bem-vindo à sua área de lazer. Olha que maravilhoso isso aqui, meu cara. Até vamos fazer um baseado em fatos reais aqui. Ó, sentei aqui. Olha que lindo isso aqui, gente. Cara, que ventinho maravilhoso tá aqui. Você sabe que aqui ultimamente tem feito 30 graus, 30, 33, 28. Não baixou
de 27, as últimas semanas. Tá bem quente, tá bom de vir curtir uma praia, hein? E uma piscina com vista pro lago, tá melhor ainda de curtir. Com essa casa aqui, nem se fala, né, gente? Olha só que lindo isso aqui, gente. Pedra de rio, tá, gente, aqui. Cascata na pedra. A sua piscina, ela é, tá, gente? Ela tem luzes que acende, ela tem LED aqui por baixo, ela tem pontos de hidromassagem também. Aqui a gente tem o deck molhado, onde você pode colocar as cadeirinhas aqui, tá, gente? E ficar dentro d'água, tranquilinho. Aqui tem uma abertura. Um vidro, tá? Que você pode estar puxando para lá. Então, quem tá aqui no spa pode estar trocando aqui a taça de champanhe, quem tá aqui no deck molhado, curtindo essa vista ao ar livre e esse pôr do sol maravilhoso de Shangri-La. Olha só, e tem mais aqui, gente, vem cá. Olha só, aqui a gente tem uma churrasqueira, eu chamo de churrasqueira americana. Cara, é para fazer bife, né? Gaúcho é no espeto. Olha só, gente, que legal aqui. Então você bota os seus bifes aqui, a sua carne aqui, baixa aqui. E aqui tem as bocas quente e frio, essa aqui é a gás. Aqui também tem já a espera para a chopeira. Uma pia, gente, esculpida direto no São Gabriel preto escovado. Também é uma torneira monocomando, para não sei se vem água quente aqui. Aqui do lado as plantinhas, as podocarpos já estão aqui dando aquela privacidade maravilhosa. E olha o detalhe, eu vou descer aqui embaixo, gente. Olha só, olha o detalhe aqui, gente, da grama entre as pedras, entre as dormentes aqui. E olha essa fachada. Também isso não é a sua casa dos sonhos? Que linda, né, gente? Olha só, quem diz que na casa de rico não tem mato? Também tem, ó. Olha só. Não é só lá em casa, viu? Gente, que fachada maravilhosa, gente. Olha só. Linda demais. Esse barulhinho da água não tá te dando uma paz, uma sensação maravilhosa? E olha só, gente, vista do pôr do sol no lago. Esse é o condomínio Enseada Shangri-La, condomínio dos grandes lagos. São 54 hectares, se não me engano, 54 hectares e 540 lotes, praticamente todos na beira do lago. Todos na beira do lago. É o maior condomínio hoje aqui do litoral do Rio Grande do Sul. E ele foi feito pela Cirela, gente, pela Ghost e Cirela, há mais ou menos 12 anos atrás, uns 11, 12 anos atrás. E é o berço das casas mais lindas do Brasil, com certeza. Esse aqui e o Sense, que é na frente, também tem casas maravilhosas. Mas esse aqui é o meu xodó, porque tem uns lagos gigantes, né? Olha que lindo isso. Aqui a gente tem uma oliveira, gente, ó. Estamos passando, ó. Essa plantinha aqui é uma oliveira. Custa alguns mil reais. E essas portas, hein, gente, ó, parece um espelho. Aqui a gente tem a cozinha, ali é o espaço gourmet, tá? Uma geladeira Brastemp gigante. Vamos abrir aqui, ver o que, que tem aqui. Não tem nada. Ó, quando você vir, vamos deixar já o champanhe geladinho pra você, tá? Aqui tem um forno, tá, gente? A torre quente, um micro. Lá em cima os armários, gente. Aqui a gente tem, então, a parte onde se faz a comida de verdade, né? A comida mais demoradinha. Fogão cooktop quatro bocas, tá, gente? Aqui, outra torneira. Olha que legal essa torneira pretona, gente. Olha, essa aqui dá pra cantar? Não, não dá. Só se esse vídeo bater 100 mil visualizações em um mês, a gente canta, tá bom? Ó, ali, gente, a gente tem o exaustor já também. Olha as aberturas, gente, que diferente, né? É importada. Aqui é a área de serviço, com máquina lave e seca, mais uma pia. São Gabriel. Tem uma escada para trocar lâmpada, se precisar. Aqui, então, é o quarto de serviço, ou, não sei como é que fala, dependente de empregado. Olha só, até o quadro parece, lembra café, né? Chocolate, café da manhã, pra moço acordar e já fazer o café. Ah, eu tô brincando, né, gente? Ó, aqui o banheiro de serviço. Prontinho também. Exaustor tá ligado por esse barulho. Ó, aqui tá os junkers, ó. Pra você já usufruir da aguinha quente na torneira. Gente, agora eu quero subir, quero te mostrar as suítes lá de cima. São lindas, maravilhosas. Ou vamos na adega embaixo? Vamos na adega primeiro? Então vamos lá na adega. Vamos descer aqui então.
E vamos na adega. Olha que linda, gente, essa vista. Maravilhosa, né? Vamos chamar o elevador aqui enquanto ele vem. Olha essa sensação, gente. Mergulhe comigo dentro da sua casa, um spa. Olha que lindo esse pôr do sol. Aí você levanta aqui, enxerga o lago. É demais, é maravilhoso. Linda demais. Eu não falei o valor dessa casa. O valor tá na descrição. Você pode estar chamando aqui, mas eu já vou te dizer, tá, gente? Essa casa, ela tá à venda. Vamos entrar aqui. Agora sim, agora é só nós aqui. Essa casa tá à venda por 8 milhões e 200 mil reais. Ele estuda receber imóvel aqui no Rio Grande do Sul até 30% do valor. Claro que estuda proposta à vista. Essa linda casa maravilhosa, gente, foi feita por artistas. E estão todos aqui embaixo na descrição, tá bom? E mais um artista vai abrir agora a porta para te mostrar aqui, ó. Seja bem-vindo à sua adega aqui em Shangri-La, no Rio Grande do Sul, gente. Olha só que lindo isso aqui, meu caro. A piscina tá aqui em cima, toda... Você imagina só, olha, nem sei pra onde é que eu vou, meu cara. Olha só que top isso aqui. Uma mesa aqui com um vinhozinho, uma Angélica Zapata. Ó, uma Angélica Zapata esperando você aqui, gente. A gente pode abrir esse vinho, pode tomar. Aqui é de tronco de árvore. As poltronas, gente, são de rolha de vinho, ó. Será que aguenta? Vou fazer o teste. Aguenta. Imagina você, meu cara, tomando aquele vinho, degustando aqui, enquanto o seu crush passa ali em cima. Cara, até se o seu crush for um pouquinho mais gordinho, com um monte de vinho, você vai ver uma sereia passando ali. Nada contra os gordinhos, gente. Eu sou também gordinho, eu amo os gordinhos, são fofinhos, né? São os ursinhos bons de abraçar. Gente, olha só, tá geladinho ali, já tá gelado, deve ter vinho ali, tá, gente, gelando. Mas aqui, gente, aqui tem... Eu me esqueci da descrição, mas aqui tem espaço pra colocar tranquilo 200 garrafas de vinho. Vamos ver se tem algum gelado aqui. Não, só tá gelado mesmo. Pra mostrar que funciona. Lindo demais, né? Olha só, gente, ó. Sensacional. Gente, hoje não tem nenhuma casa igual essa... Com esse naipe, com esse estilo, com tudo que essa aqui oferece. Olha só, até aqui tem LED, meu cara. Aqui tem a portinha que acessa a parte de serviço do elevador. E agora sim, vamos te mostrar as demais suítes lá de cima. Vamos direto então pro seu cinema. Segundo andar. Então vamos lá, gente. Eu quero agora que vocês interagem comigo, tá? De onde vocês são, aonde vocês mais veem o vídeo, se é na TV ou no telefone, tá? Responde pra mim, isso é muito importante. E um detalhe que vocês podem me ajudar, qual é o horário que vocês veem os vídeos no YouTube? Se é de tarde, se é de noite, isso é muito importante também. E aproveitando esse intervalo da nossa viagem até o cinema, vocês, por favor, podem se inscrever no canal, gente. 70% das pessoas que olham não são inscritos. Se inscreve no canal, gente. Dá uma força pra gente, tá? Você não sabe quanto um like, um comentário é muito importante pra gente. Olha só, acabei de sair do elevador, gente, ó. O elevador tá aqui, seu elevador, minha gente, ó. Acabei de sair dele aqui. E vim para onde? No cinema, meu cara. Olha que lindo esse cinemão aqui, gente. Prontinho. Até não esqueci de falar, a casa é toda... Ela tem som da Yamaha, um som potente, tá, gente? Não é aquelas Yamaha barulhentas, tá? Aquelas motos barulhentas. Não, tô brincando. Som Yamaha, gente, potente, potentíssimo, tá? Toda casa tem. Aqui é o cinema. E aqui tem um detalhe maravilhoso, gente. Deixa eu te mostrar aqui. Você aperta um botãozinho aqui, ó. Vê se eu acho. Aqui pro lado. Olha só. Olha que da hora, meu cara. Sofazinho vem pra frente, vai pra trás. Sofá automatizado, gente. Olha só. Que da hora, mano. Cara, é de botar um filme e dormir em 10 minutos. Não tem como. Ó, climatizado também. Até em cima aqui, gente. Olha só os detalhes.
Lindo, né? Maravilhoso. E aqui a gente tem uma lareira a álcool. A lareirinha tá ali. Granito São Gabriel preto. Esse aqui, na verdade, é o Via Láctea, tá, gente? Ó, é mais top ainda. Espelhão lá também. E esse é o seu cinema. Tem armários aqui do lado, armários ali também. Vamos dar uma de curioso? Vem cá comigo. Ó, tá aqui o Homer aqui, Home Theater. Ai, desse lado aqui, vamos ver. Ó, cara, é grande esses armários, hein? Esse aqui não abre por causa da TV. Ó, aqui tem piso aquecido, é no cinema, tá? Apesar de ser praia aqui, tá, gente? Faz frio também. Interessante que aqui o clima é bem diferente. No inverno é bem frio e no verão é bem quente. Olha só, gente, ó, parece uma cápsula do tempo, ó, um aquário todo envidraçado, bonitão. Seu cinema tá aqui, prontinho. Aquela ali é a suíte principal. Já vou te mostrar, aguenta aí. Deixa eu te mostrar essa suíte aqui, ó, que é linda. Ó, piso aquecido aqui também. Olha que banheiro mais lindo, gente. Olha que chiqueza isso aqui. Uma plantinha pra dar um verde aqui, gente, ó, pra quebrar preto com LED. Olha só o nicho com LED lá, gente, olha. Vamos lá ver, olha que lindo, gente. Maravilhoso, né? Não se preocupe que não molha, tá, gente? Pode ficar tranquilo, pode tomar banho, que nem pato, molha tudo, que não estraga o LED. Olha esse sanitário aqui, gente. Bem diferente, hein? É bem quadrado, tem uns... Só vendo aqui, pessoalmente, é bem diferente mesmo. Aqui também tem piso aquecido. Olha só, até aqui é revestido, ó. Gente, é um MDF laqueado, lindo. Aqui uma cama de casal. Cabeceira estofada. Tem o mesmo detalhe lá atrás. Aqui tem um espelho. Eu acho que ele tem LED. Que tem isso aqui, eu só não sei. Vou apertar tudo aí. Não achei o botão de ligar, mas tem um LED aqui. Ali tem o ar-condicionado já. Aqui tem, olha só, gente, ó, os focos aqui de luzes, lindo, né? Essas luminárias aqui, bem diferenciada. Que suíte maravilhosa. Aqui, gente, vamos passar a mão aqui, vem cá. Olha só, cabeceira. É um estofado, tipo um corino, né? Aqui é um MDF que imita um São Gabriel escovado. LED lá, dois abajures aqui. Aqui a gente acessa a sacada. Aqui na frente a gente tem uma sacada. Vamos abrir aqui. Ó, vidros duplos, tá, gente? Também. Olha que abertura diferente, né? Muito legal. Ó, uma sacada aqui maravilhosa. De frente pra praça. Sabia que tem uma praça aqui na frente? Tem uma pracinha ali na frente. E agora vamos para a praça. Só fechar aqui, tá, gente? Porque tem um ventinho. E os livros se quebram a abajur aqui, hein? Aí tem que vender a casa a todo custo, né? Não que não tenha que vender, nós temos que vender. Aliás, você pode indicar comprador. Se você indicar um comprador, você ganha uma comissão, você sabia? Indique um comprador e ganhe uma comissão, gente. Faz as contas aí, tá 8.200 a casa. Olha só, gente. Maravilhosa essa parte aqui. Tipo uma penteadeira, né? Tipo um camarim aqui. Agora vamos para a segunda suíte aqui de cima. São quatro aqui em cima. O que, que tem aqui, meu Deus? Vamos abrir isso aqui? Vamos ver? Ah, sabia. É uma rouparia aqui, gente, ó. E atrás da rouparia tem um CD ali atrás. Da parte elétrica e a parte de cabo de televisão e internet. Tudo aqui, gente, é revestido com MDF, ó. Toda a parte aqui em cima. Que lindo isso aqui, gente. Aqui, então, é a suíte dos seus meninos, dos seus guri, dos seus piá. Não sei como é que fala na sua cidade. Cama de solteiro, duas. Olha só, tem nicho lá, nicho ali, nicho lá. Olha que quadro legal, gente. Parece que ele tá um pouquinho torto. Parece. Vamos ajeitar. Ó, vamos deixar bonitinho pra você, ó. Aí. 100%. Vamos voltar o vídeo aqui. Volta. Ó, aqui é o quarto dos guris. Tô brincando, tá, gente? Ó, tem chave hotel lá do lado, gente. Olha que legal isso aqui, gente. Ele tem um detalhe aqui, ó, que acompanha, ó. Parece uma pelúcia. Que bacana. Isso aqui não abre? Não. Achei que ia abrir. Legal. Guarda-roupa, duas portas lá. Mais nicho aqui, mais gaveta aqui. Tem um espelhão lá, gente. Dá pra ver só meus pezinhos lá, ó. Bem legal. Olha que legal esse estilo aqui, gente. Olha que top isso aqui.
vai aumentando aqui, a gente faz um triângulo equilátero, não sei se é esse, mas é um tipo um triângulo, esculpida na pedra também, aqui também um espelhão de vidro, ó. Atrás de mim o box fechado, com nicho, com LED, todo branquinho maravilhoso, piso aquecido aqui também. Essa aqui então a gente viu é a segunda suíte, vem cá comigo que eu vou te mostrar as duas últimas que são maravilhosas. Essa aqui é a principal, calma aí. Olha só, gente, bem-vindo então à suíte do seu cunhado. Ai, não é que a casa é dele, vocês vão comprar junto e se vai usar essa aqui, não sei, pode dar briga ou não, né? Ó, cama de casal prontinha, aqui não tem cabeceira, gente, MDF direto. Olha que legal esses quadros abstratos, lindo. E essas luminárias, gente, ó, tipo holofote, muito bacana. Televisor já tá ali, espelho aqui do lado, mais guarda-roupa espelhado aqui, mais gavetas aqui, parece com outro quarto ali, né? Aqui o piso aquecido também, aqui então, olha que legal isso aqui, gente, ó. Você fecha aqui e fica tudo na mesma cor, as paredes aqui. Ó, aqui então o banheiro, gente, dessa suíte, olha que lindo. Pedrão de fora, fora lá. Esse aqui eu não sei o nome, gente, olha que diferente, italiano, hein? Maravilhoso, né? Ó, banheira de hidromassagem, tem pra você e pro seu cunhado, não fique bravo. Quem paga mais leva. Ó, aqui piso aquecido, nicho com LED, banheira de hidro. Lá tem outro nicho também, chuveiro tá aqui, LED no gesso, de fora a fora aqui. Um espelhão lindo, maravilhoso. Tem, deve ter algum botão escondido aqui, com certeza. Vamos ver. Ah, descobri. Ó, LED aqui, lá... Ligou outros LED pra algum lugar e clareou demais até. Ó, aqui tem um armário também, gente. Ó. Pra você tá colocando suas coisas aqui. Ah, ligou esse LED aqui, gente. Ó. Bacana, né? Então aqui é a penúltima suíte. Linda. Ela tem vista pro lago lá. Eu vou te mostrar da outra suíte aqui. Agora sim, nós vamos conhecer a suíte principal. Seja então muito bem-vindo à sua suíte master na praia de Shangri-La. Olha que linda, gente. Um lustrezão maravilhoso aqui. Uma cama de casal. Muitíssimo aconchegante, gente. Olha, dá vontade de se atirar aqui. Que top, gente. Olha os detalhes aqui. Isso aqui, espelho, estofado, mármore, pedra. Olha, gente. Isso aqui é uma pedra, de verdade. Passa a mão pra ver, ó. Lindíssima, gente. Travesseiro aqui já tem tudo. Guarda-roupa, 1, 2, 3 portas. Com vidro também tem LED nos cabideiros lá. E olha só que legal, gente. Aqui a gente tem uma lareira a álcool. E olha só o detalhe: o televisor tá em cima e tem um vazado. Não é um espelho, é um vazado ali que dá lá na banheira de hidromassagem. Olha que bacana isso aqui, meu caro. Você liga o foguinho aqui, hein? Acende a televisão, ainda toma um banho na sua banheira. Olha que demais isso aqui, gente. É lindo demais. É top demais. Vem cá, deixa eu te mostrar ali. Depois eu vou te mostrar a sacada. Ó, aqui o piso aquecido também, tá bom? E seja bem-vindo, então, agora à sua sala de banho, meu caro. Agora ficou um pouco noite. Já era de tardinha quando comecei o vídeo. Tem uma vista linda pro lago, maravilhosa. Talvez eu vou colocar o short aqui pra você ver. Linda demais. Aqui é a sua banheira de hidromassagem, gente. Olha só que demais, gente. Prontinha. Aqui então é a parte do box. Ó, um chuveiro grande. E que box maravilhoso. Grande pra caramba. Olha só, vou entrar aqui. Vamos fazer um teste. Não vou tomar banho, tá, gente? Mas olha só. Aqui a gente tem essa pedra. Tem 50, tem 1 metro. Tem 1,20 m por 2,40 m. Só a parte do box. Eu já vi banheiro desse tamanho só do box. A suíte tem 40 metros quadrados, pra você saber, tá, gente? E tem os detalhes douradinhos aqui. Aqui as cortinas abrem e fecham com um controlezinho, elas são automatizadas. Aqui a gente tem duas cubas esculpidas diretamente no granito, gente, ó. Olha só que lindo, só. E com um ralo linear, ele cai pra trás aqui. Maravilhoso isso aqui. E aqui atrás é a parte do sanitário, tá, gente, ó. Olha só um vaso. Olha que diferente. Bem diferente, né? Não é que é diferente de ser caro, é diferente porque poucos usam esse modelo. Olha só, gente. Smart. Era pra ver que ele é pequeno.
Até o barulhinho é igual de ralas de verdade. Ai, ai, gente. Gente, essa casa é linda demais. Nem dá vontade de terminar o vídeo. Já estamos aí com 30 minutos. Ó, deixa eu te mostrar a vista da sacada. Agora ficou noite. Deixa eu te mostrar. Olha só, gente, ó. Maravilhosa casa. Olha só, acendeu as luzes da nossa, quer dizer, da sua piscina, né, gente? Olha só que lindo. Cascatinha tá lá, maravilhosa. Vista pro lago. Pega bem na curva do lago, tá, gente? E você tem um cartão postal, um castelo na frente. Essa casa aqui vale uns 20 milhões. Não tá à venda, mas é mais ou menos por aí. Tem quase 3 terrenos. E olha só, gente, é o pôr do sol. O sol se põe lá. Maravilhosa. Linda demais essa casa aqui. E agora vamos finalizar o vídeo lá embaixo. Eu quero dizer pra você, só fechar aqui, se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo, ajude o canal a crescer. Aliás, quem faz isso, quero agradecer de coração, muito obrigado mesmo. A gente vive de vendas, o canal, gente, é só um plus, uma prateleira, uma vitrine para mostrar as nossas casas, meu trabalho, quem eu sou. E também quero pedir pra você, além de se inscrever no canal, vai no meu Instagram, segue lá. Lá tem vídeos das casas antes do canal. Toda vez que eu venho filmar uma casa, eu já posto um Reels, um Short lá pra você já ir vendo aquela casa, se você gosta de ver, né? Então tá, gente, muito obrigado por assistir o vídeo até aqui. Espero que vocês tenham gostado. A casa tá à venda, 8 milhões e 200. Tudo essa proposta, os contatos estão aqui embaixo, tá bom? Se você tem interesse, chame a gente. Nós vamos marcar um dia pra você vir conhecer essa casa aqui, tá bom? Quero te agradecer de coração mesmo, que você tenha uma excelente semana. Deus abençoe seus dias, seus negócios, te dê sabedoria, que você prospere muito e que você compre uma casa comigo essa semana ainda. Aguardo seu contato. Um abraço do seu amigo, corretor Diego Rodrigues. Até mais. Tchau, gente.